Olá. Diante de ameaças, medo e perigos, o organismo reage. Os sinais são taquicardia, boca seca, suor, sensação de falta de ar. A insegurança e a violência da vida cotidiana fazem com que essas situações sejam cada vez mais frequentes. No entanto, essa reação natural que prepara o corpo para reagir ou fugir durante um perigo pode aparecer subitamente, sem causa aparente. O mal-estar às vezes é tão grande que pode ser confundido com um ataque cardíaco, em muitos casos com a sensação de morte iminente. Muitos acabam em serviços de pronto atendimento, mas ao serem examinados não apresentam anomalias cardíacas. Quando essas crises de ansiedade se repetem, pode se tratar da síndrome ou transtorno do pânico, um distúrbio que causa sofrimento ao portador. Geralmente, quem já vivenciou uma experiência como essa acaba evitando determinadas situações com medo de que possa ter uma nova crise de ansiedade. E atitudes, então, como evitar locais públicos, multidões e aglomeração, pode resultar em um afastamento da vida e do convívio social. Por isso, o diagnóstico correto e precoce é tão importante. Ele é o primeiro passo para que o tratamento que ajuda a controlar as crises e eliminar os sintomas desagradáveis possa começar. Mas por que o transtorno do pânico se inicia? Será que as pressões e exigências da vida estudantil e profissional podem servir de gatilho? O que fazer no momento da crise? Como os familiares podem ajudar? E como é o tratamento? Tudo isso nós vamos debater no programa de hoje. Transtorno do pânico é o nosso tema. Fique com a gente e participe. Está no ar, Pense Saúde. Para falar sobre transtorno do pânico, participam conosco hoje os psiquiatras Dr. Paulo Roberto Repsoldi e o Dr. Maurício Leão de Rezende. E claro, você também. Tem alguma dúvida, quer fazer alguma pergunta, comentário ou até depoimento sobre transtorno do pânico? Participe com a gente. O nosso telefone de contato é o 3209-0119. Se quiser, pode participar também por e-mail. O endereço eletrônico é saude@tvhorizonte.com.br. E eu agradeço muito a presença dos dois aqui, porque, como a gente falou na abertura, é uma sensação tão terrível para quem passa por isso e às vezes tão frustrante você chegar no pronto atendimento e a pessoa falar: não, mas você não tem nada? Como assim? Eu tive isso tudo e não tenho nada. Então vamos entender primeiro, então, o que é esse transtorno, Dr. Paulo? O transtorno do pânico, na verdade, é um distúrbio de ansiedade em que ocorre de forma súbita, repentina, em que a pessoa tem uma sensação assim, pavorosa, angustiante, de uma aflição intensa, acompanhada desses sintomas físicos que você muito bem enumerou no início do programa, né? Particularmente sintomas cardíacos, de disparar o coração, sintomas respiratórios, de sensação de falta de ar, suor frio, né? A sudorese profusa, a sensação de desfalecimento, de tonteira, ou seja, a pessoa vertigem tem uma... Vertigem também. Exatamente, a pessoa tem uma sensação que vai ter um troço, um colapso, uma pane geral, ou seja, uma morte iminente, como você mesmo disse. Entendi. Então, realmente, eu tento imaginar, porque eu nunca tive isso, tento imaginar o que é isso, pelos relatos das pessoas, realmente é algo extremamente angustiante e apavorante. Né? A pessoa tem esse sintoma agudamente e muitas vezes esse sintoma ele passa espontaneamente, muitas vezes tem que ser realmente medicado. A pessoa está sofrendo, chega num serviço de pronto atendimento médico e o ideal seria medicar a pessoa para que ela relaxe e volte ao normal. Né? E a doença é uma doença muito acompanhada também depois que passa a crise. Né? O pânico, né? ele apresenta às vezes sintomas depressivos ao longo do tempo depois. E aí tem outra recaída, passa um tempo, momento depressivo, tanto que é uma doença que você tem que, além dos sintomas ansiosos, também é muitas vezes acompanhada de sintomas depressivos.
nós vamos, eu vou querer entender isso um pouco mais depois, até que ponto a depressão é, é em decorrência da síndrome ou pode ser até lá atrás um dos gatilhos, como eu falei anteriormente, mas daqui a pouco a gente entende isso. Dr. Paulo Roberto falou que é algo que acontece subitamente. Existe uma faixa etária em que é mais comum as pessoas apresentarem esse transtorno? Ou é uma coisa que, desde pequeno, você já vai entendendo indícios? Ou não, como ele disse, né? Subitamente. É, pode ocorrer em qualquer faixa etária. O mais comum são as pessoas adultas. Né? Até porque, em pessoas mais jovens, às vezes passa despercebido e é interpretado como se fosse decorrente de outras síndromes desadaptativas. Agora, no adulto, de forma geral, ele consegue explicitar mais esse desconforto na medida em que ele produz uma desadaptação ao qual a própria pessoa, fruto dessa desadaptação, busca ajuda, porque senão se acaba comprometendo o seu desempenho social, profissional, etc. E a gente pode pensar em alguma causa? Olha, aí é que está a diferença entre o transtorno do pânico e as crises de ansiedade generalizadas ou não. Porque as crises de ansiedade normalmente têm causas psicológicas, reativas, e o transtorno do pânico, de forma geral, ele é de base orgânica e não tem causas psicológicas como desencadeadoras. Tanto que ele é chamado como ansiedade paroxística episódica, porque pode ocorrer em qualquer situação, independente de ter ou não fatores psicológicos presentes. Ansiedade todos nós temos. Alguns mais, outros menos, até diante da mesma situação. Tem pessoas que ficam mais ansiosas e outras que toleram mais, enfim, a tolerância é uma coisa muito individual. Mas o que caracteriza, então, assim, essa ansiedade excessiva ou por que essa pessoa começa a ter essa ansiedade excessiva? É algum fator genético, é algum fator biológico? É uma associação deles, uma associação deles. A pessoa tem um perfil, né, um perfil de personalidade que ela recebe geneticamente dos seus pais, mas ao longo da vida vai se reforçando, vai se reprimindo ou se reforçando determinados traços. E aí com as experiências da vida. Então aí a pessoa vai construindo o que a gente chama de resiliência, né? Que é aquela capacidade de enfrentar situações difíceis, de enfrentar dificuldades, de enfrentar o estresse. E algumas pessoas têm mais ou menos, Ou seja, do mínimo ao máximo resiliência, mínima máxima capacidade de suportar, de administrar os estresses da vida. E as pessoas que têm menos, né, capacidade, resiliência pequena, essas são mais predispostas a terem adoecimentos mentais, como depressão e ansiedade, né? E as que têm maior capacidade de resistência, o estresse tem que ser bastante violento para que elas sucumbam a um distúrbio de ansiedade, a um distúrbio de depressão reacional, porque existe a depressão primária, biológica, que chama-se medicamente endógena, que é essa independente de qualquer coisa a pessoa vai ter. O que ela pode ter, sendo tendo uma vida muito boa, É uma forma melhor da doença, mas vai ter, como esquizofrenia, transtorno bipolar, é um perfil genético, a pessoa vai ter. Então, mas se tiver muitos cuidados com a vida psicológica dela, do meio ambiente, da educação, desenvolvimento psicológico, ela vai ter de forma mais branda, mais razoável. Agora, se não, vai ter uma forma bem mais maligna, se é que nós podemos dizer, maligna da doença. Eu falei na abertura, doutor Maurício, sobre as pressões do dia a dia, além da insegurança, as pressões. Hoje em dia, os trabalhos, a própria escola demanda muito das pessoas. E se você tem metas a cumprir, você tem objetivos claros, numa data precisa, você tem que cumprir. Enfim, a sensação que se tem é que a pressão hoje em dia é muito grande. Algumas pessoas administram isso bem, outras menos, né? De uma forma pior. Enfim, essas pressões, esse ambiente pode, de alguma forma, servir como gatilho para uma síndrome do pânico? Sim, normalmente toda e qualquer patologia
de base orgânica ou não, o estresse funciona como um fator desencadeador. Então, é lógico que o desgaste do dia a dia pode funcionar como gatilho. Mas é necessário deixar bem claro que existem diferenças etiológicas ou de causas. É muito comum as pessoas, em alguma crise de ansiedade, se referirem que estão com síndrome do pânico, quando muitas das vezes são ansiedades reativas a determinadas situações adversas, são ansiedades secundárias a outros transtornos biológicos ou psicológicos, não necessariamente síndrome do pânico. Porque a síndrome do pânico normalmente é caracterizado como decorrente de um fator endógeno, de um fator biológico, né? Eu vou querer entender outros gatilhos que podem, enfim, algum trauma, ou talvez o uso de álcool e outras drogas, isso pode servir como gatilho, mas daqui a pouco a gente conversa sobre isso. Nós vamos para o intervalo, só que antes de ir para o intervalo, eu gostaria de falar sobre a campanha Faço Parte. Você conhece? Já está fazendo? Nosso agradecimento. O seu apoio é importante para que a TV Horizonte e os outros veículos de comunicação da Arquidiocese possam cumprir sua missão. Com seu apoio, a campanha quer também construir a Catedral Cristo Rei e atuar na revitalização do patrimônio histórico natural, que é a Serra da Piedade, em Caeté. Para saber como fazer parte, ligue em horário comercial para a central de atendimento da campanha. O número é 3209-3559, código de área 31. Agora nós vamos para um breve intervalo. Enquanto isso, participe do nosso programa, mandando sua pergunta, sua dúvida ou até seu comentário. Transtorno do pânico é o tema de hoje. E o telefone para participar é 3209-0119. E o e-mail é saúde@tvhorizonte.com.br. Voltamos já já. Transtorno do pânico ou síndrome do pânico. Esse é o tema do programa Pense Saúde de hoje. Você já sabe, para participar, mandando perguntas, depoimentos ou comentários, é só ligar ou mandar e-mail. O telefone de contato é o 3209-0119. E o nosso e-mail para participar é saúde@tvhorizonte.com.br. Antes de continuar nosso debate, nós vamos conhecer uma pessoa. Após sentir palpitações, falta de ar e boca seca, a jornalista Natália Vieira foi parar no pronto atendimento achando que estava tendo um problema cardíaco. No entanto, a causa era outra, transtorno do pânico. Hoje, com terapia e medicação, ela consegue controlar as crises e levar a vida normalmente. Acompanhe na reportagem de Daniele Domingos. Jovem, bonita e saudável. Com muitos sonhos e expectativas, a jornalista Natália precisou cancelar seu ritmo de vida há 5 meses. Aos 24 anos, ela descobriu que tem síndrome do pânico. Descobrir a síndrome do pânico, na verdade, foi um pouco inesperado. Eu achei que era apenas uma pressão baixa, estava no meu antigo estágio, comecei a sentir tontura, a vista estava um pouco escurecendo e eu achei que era pressão, fui comer alguma coisa, aquele velho truque do sal, coloquei um sal na boca e mesmo assim não melhorei. Continuei achando que eu ia desmaiar, aquele medo danado. Fui parar no pronto atendimento, a médica diagnosticou que poderia ser ansiedade, né? Tanto é que me medicou um calmante. E daí, depois desse dia, né, procurei, né, minha clínica geral para fazer exames e realmente fui diagnosticada que era ansiedade generalizada com princípio de pânico. As crises geraram consequências na sua rotina. Eu larguei o estágio que eu estava fazendo por causa das crises, que eu comecei com uma medicação forte, que eu não dei conta, e comecei a ficar com medo de sair de casa, de ter essas crises sozinha na rua. Tem dia que às vezes eu acordo um pouquinho meio fraca, aí eu fico pensando, nossa, e se eu for no supermercado, ou se eu for no centro, no shopping, resolver alguma coisa, se eu passar mal dentro do ônibus, eu tenho, às vezes, aquele cis ainda rodando na cabeça. Mas eu tento
ter, levar, sair para fora e falar, não, não tenho nada, não vou ter nada, se eu tiver, vou parar para respirar e vou continuar andando. E consigo sair. Hoje, ela faz tratamento com um médico homeopata e acompanhamento com um psiquiatra. Alguns medos ainda persistem. Tentei no início tomar antidepressivos, né, que são os remédios indicados para quem tem tanto depressão, ansiedade generalizada e pânico, mas eu não me adaptei porque os efeitos deles colaterais eram muito mais fortes que minhas próprias crises. Então eu decidi partir para um tratamento natural, que é o que está me ajudando realmente a acabar, a me controlar todas as crises que eu tinha. Hoje em dia eu não tenho mais crise forte de achar que, igual antes, achar que vou morrer, que vou ter um infarto, que vou ter um AVC, eu não tenho mais esse tipo de crise. As poucas crises que eu tenho hoje em dia, que às vezes ou a garganta fechada, ou dificuldade de respirar, eu mesmo consigo me controlar, me acalmar. E para que o tratamento dê certo, é importante conhecer a doença. As crises vistas antigamente não são nada hoje. Hoje eu assim, tento realmente mentalizar tudo que me fez mal, os pensamentos também que me deixam ansiosos, eu tento cortar eles, pensar, não pensar no amanhã, pensar no que eu posso fazer hoje para conquistar o que eu quero tanto no futuro. Como vocês bem explicaram, né, no primeiro bloco, um início súbito, né, no meio do estágio, no meio do trabalho. Gostaria que vocês fizessem comentários sobre a reportagem, alguém gostaria de falar alguma coisa sobre o que viu? Na verdade, ela registra de forma precisa uma das características da síndrome do pânico, que é começar a evitar situações, principalmente aquelas em que a pessoa fica sozinha e, por ficar sozinha, tem medo de passar mal. E aí começa, às vezes, a não querer sair, a não frequentar lugares públicos e cada vez restringindo mais o seu universo de relacionamento social, profissional, existencial. De forma geral, os tratamentos dão bons resultados. E não é comum não se adaptar aos antidepressivos. Como ela citou, é uma questão, né, mais de sensibilidade individual. Porque, de forma geral, os antidepressivos não são remédios de difíceis adaptações, não. Agora, eu acho, isso que você comentou, achei interessante, porque ela disse que ela ficou com medo de pegar ônibus, de ir no supermercado, de ir no centro, ou seja, locais em que tem aglomeração de pessoas. Então, tem esse medo também de grandes aglomerações, né, doutor Paulo? É um comportamento evitativo, de o pavor foi tanto. Claro. Que a pessoa ficou meio traumatizada, ou seja, numa linguagem bem simples, a pessoa ficou traumatizada e fica com medo de voltar a ter aquela crise num lugar onde ela não vai ter uma fácil assistência, um fácil socorro imediato. Fácil e imediato socorro. Então, realmente é isso. Não é a fobia social. Pode correr no risco de um diagnóstico precipitado, colocar como se fosse uma fobia social. Não é. Verdade, não é. Agora, pode, como a gente citou aqui, a pessoa teve uma crise, realmente é uma sensação terrível, como vocês mesmos explicaram, como a própria Natália falou durante a reportagem, e aí ela fica com medo de ter novas crises. Essa ansiedade gerada pelo medo de ter novas crises pode até piorar, ou seja, vira um ciclo. Eu tenho uma crise, fico com tanto medo de ter outra crise que eu fico muito ansiosa e acabo tendo porque eu estou muito ansiosa por causa disso. Mas aí a gente tem que tentar fazer uma distinção entre a ansiedade generalizada e o síndrome do pânico. Uhum. Porque a ansiedade generalizada, ela pode surgir, inclusive, com um componente psicogênico do tipo, tem tanto medo de ter uma crise de ansiedade que eu tenho. Agora, o síndrome do pânico, ele não está necessariamente associado a um evento psicológico. Entendi. Ele não é necessariamente psicogênico. Ele pode ocorrer, como o próprio nome diz, de forma paroxística, até em momento que as pessoas, em tese, não teriam nenhum motivo para ter aquela crise. Entendi. E são crises que tendem
a irem se tornando mais frequentes, mais intensas, caso não se trate, e produzindo verdadeiros pavores na medida em que produz uma sensação de morte iminente e as pessoas relatam muito sofrimento. Deve ser terrível também essa coisa de você ter uma sensação tão desagradável, ou seja, uma certeza de que alguma coisa está acontecendo e vai no pronto atendimento, não é nada. Ou e vai na segunda vez, não é nada. E as pessoas, não é nada não, isso aí não é nada não. Quer dizer, é alguma coisa, mas não foi diagnosticado, não foi identificado, mas não é? Eu acho que você está tocando num assunto que, particularmente, eu acho extremamente importante. Quando alguém chega relatando um sofrimento, ou uma dor, ou uma sensação de morte iminente, aquela angústia que gera sintomas físicos, taquicardia, medo de um infarto, e por ser algo psíquico com uma expressão física, ser simplificado como se não fosse nada. É uma vivência. E essa vivência em si, para aquela pessoa, é uma realidade. Uhum. Então, esse lado da interpretação ainda gera na pessoa mais sofrimento ainda do tipo, puxa vida, eu estou sentindo tudo isso e não tem nem quem acredita em mim, ainda diz que não é nada como se eu estou aqui morrendo de medo de morrer, não estou saindo, saindo de casa, estou com a sensação de que eu posso ter um infarto, uma morte iminente, ainda me dizem que é nada. Eu penso que, nesse momento, esse cuidado de saber ouvir, respeitar o que se ouve, já tem em si um efeito terapêutico. Ou iatrogênico, dependendo da postura de quem está ouvindo. Eu digo isso tanto assim, no pronto atendimento, como até as pessoas próximas, a família, os amigos ou alguém no trabalho, que está sempre convivendo com uma pessoa que tem esses momentos, né? Para a pessoa, ela até citou, olha, quando eu percebo que pode ser, eu já mentalizo, eu relaxo. Durante um momento de crise, o que se deve fazer e o que não se deve fazer? Qual que é a melhor conduta nesses momentos, doutor Paulo? A melhor conduta é a pessoa buscar alguma coisa que ela sabe que dá segurança, relaxamento para ela. Mesmo se ela estiver próxima, está em casa, próximo de um pai, de uma pessoa que ela se sente bem, um quarto, ou seja, por isso que a pessoa tem medo de sair, tá? Porque ela se sente bem aonde é segura. Né? Infelizmente, assim, é o socorro imediato, é o pronto atendimento que ela procura, que ela procura se organizar ali no momento. E para quem está próximo, então? Um familiar, um pai, uma mãe, um irmão, se ela procura estar em casa, o que fazer e o que não se deve fazer? O que não se deve fazer, vamos começar primeiro, é o que o doutor Maurício acabou de citar. Menosprezar. São os extremos, né? Eu gosto sempre do equilíbrio do meio. Nem menosprezar, nem apavorar. Uhum. Você está passando mal, deixa eu ver, pega o remédio. Você acaba fazendo a pessoa. Ou então também desprezar. Não, calma, não tem nada não. Não, calma, eu sei que, mas você vai melhorar, ou seja, a pessoa dá aquele suporte, dando valor àquele fato, mas sem exageros. Aí agora, a pessoa se sente confortável. Agora, nem sempre é fácil, né? Porque a ansiedade em si é contagiante. É verdade. Daqui a pouco, vamos falar sobre isso daqui a pouco? Segura aí, segura a ideia. Guarda ela para o próximo bloco. E eu vou aproveitar para convidar as pessoas para participarem desse nosso bate-papo, com a dúvida, com a pergunta que quiser. Aproveite. O nosso programa, ele é feito para você e com você, exatamente para esclarecer as suas dúvidas. Então, aproveite. Os médicos daqui a pouco começam a responder as perguntas que estão chegando por telefone ou por e-mail. Lembrando que o nosso telefone de contato é o 3209-0119 e o e-mail é saude@tvhorizonte.com.br. Vamos para o intervalo, mas fique por aí. Voltamos em instante. We'll be right back.
Estamos de volta com o programa Pense Saúde e o tema de hoje, transtorno do pânico. Você pode participar mandando a sua dúvida, sua pergunta ou até um comentário, por telefone ou por e-mail. Lembrando que o telefone é 3209-0119. O e-mail, saúde@tvhorizonte.com.br. Antes de continuar o nosso debate, eu tenho uma dica para você. E a dica de hoje é sobre cuidados nutricionais, alimentação saudável e controle do diabetes. Começa no próximo dia 2 de abril, nessa terça-feira, as inscrições para participar do atendimento gratuito oferecido pelos cursos de nutrição e enfermagem da PUC Minas do Barreiro. Inicialmente, os atendimentos serão feitos em grupo, com dinâmicas e demonstrações. Depois, serão agendadas as consultas individuais para orientações sobre os cuidados específicos para o diabetes, prescrição de dieta e acompanhamento de cada caso. As vagas são limitadas a 30 pessoas por grupo. Mais informações você pode obter pelo telefone 3328-9543. Repetindo, 3328-9543, código de área 31. Participe e pense saúde sempre. Então, voltando ao nosso debate sobre síndrome do pânico, transtorno do pânico, no bloco anterior, eu até te interrompi, doutor Maurício, quando a gente falava sobre como agir, como as pessoas próximas, familiares, amigos, enfim, colegas de trabalho que estão próximos, uma pessoa que está tendo uma crise, como agir e como não agir. E você falou sobre ansiedade. Pois é, eu estava dizendo que o difícil é quem está em torno se conter e ter uma postura mais... Tranquila. Mais tranquilizante de quem está tendo a crise, porque a ansiedade em si ela é contagiante. Imagina um familiar que vê o seu parente ali queixando-se de dor no peito, falta de ar, não interpretar que aquilo possa ser um infarto. Exatamente. Né? É. Ainda mais quando a pessoa está com a sensação de morte iminente, que vai desmaiar. A falta de ar. Né? Óbvio que os familiares, por mais que queiram se conter, acabam que sempre estarão diante da possibilidade de ser um infarto mesmo. Uhum. E aí é natural que sejam contaminados pela ansiedade e fique difícil esse controle, pelo menos nas crises iniciais. Depois vai se estabelecendo um aprendizado, um conhecimento, onde a própria pessoa, já que tem as crises de ansiedade, já começam a administrar melhor essas crises. Já sabe que um ansiolítico pode trazer um alívio daí a pouco tempo, enfim. Mas, inicialmente, são situações muito dramáticas, não só para quem está tendo as manifestações, mas aqueles que estão... Estão próximos, né? Eu tinha deixado lá no primeiro bloco, no ar, porque a gente estava perguntando sobre situações que podem servir como gatilho. Uhum. E eu deixei no ar uma pergunta que eu fiquei de perguntar, que eu vou colocar depois, que é sobre o consumo, o uso de álcool e outras drogas, ou medicamentos, ou drogas até ilícitas, se isso poderia servir como gatilho para uma pessoa que já teria uma predisposição ou não? Sim, não todo tipo de substância psicoativa, digamos assim, mas algumas, particularmente as estimuladoras do sistema nervoso central, né? Porque exatamente, eles estimulam. Então, se a pessoa já tem uma predisposição e está no limite de ter uma primeira crise de pânico, né? Primeiro episódio do transtorno do pânico, o uso de drogas estimuladoras pode realmente ser o gatilho da primeira crise. É possível, sim. Vamos, então, agora falar sobre tratamentos. A gente percebeu na reportagem alguns medicamentos, um, inclusive, que a Natália não quis continuar, porque pelos efeitos colaterais que ela citou. Mas a partir do momento que foi... O diagnóstico é feito com vocês, psiquiatras. O pronto atendimento pode até encaminhar, mas o diagnóstico é feito com vocês. É claro que qualquer bom médico, ele suspeita, mesmo não sendo psiquiatra. Agora, o tratamento, sendo como psiquiatra, ele vai ser avaliado e acompanhado pelo especialista, claro. Né? Isso não quer dizer que o médico generalista ou de outras especialidades não possa, obviamente, isso me parece ser um transtorno de pânico, vou tratar aqui como um transtorno de pânico.
e vou, assim que a pessoa melhorar, eu vou sugerir ou encaminhar formalmente, ou sugerir que ela procure um especialista para que ela possa ser acompanhada ao longo do tempo, para que ela não possa ter recaídas da doença, que é o transtorno do pânico. E aí, como que é esse tratamento, doutor Maurício? Na verdade, eu estava pensando aqui, nós vivemos em épocas de especializações de funções. De forma geral, um generalista na urgência, como o Paulo disse, ele pode até suspeitar, mas ele sabe que o tratamento mais adequado deve ser conduzido por um especialista. E esse tratamento, a base dele é medicamentosa e são os antidepressivos. Lógico que um acompanhamento psicoterápico pode ser muito útil, mas o síndrome do pânico genuíno, digamos assim, não a ansiedade generalizada, que muitas das vezes é confundida com o síndrome do pânico, ela é difícil remissão somente com psicoterapias. Então, o uso do antidepressivo se impõe, tem vários antidepressivos, a questão é encontrar aquele com o qual o portador do síndrome se adapte melhor, né? Isso depende da sensibilidade individual, mas algumas dicas ajudam, porque se na família tem parentes próximos que já usaram drogas e tiveram dificuldades adaptativas, é bem provável que aquela pessoa também tenha dificuldades adaptativas com aquelas drogas. Por outro lado, se tiveram boas adaptações, a possibilidade maior de ter boas adaptações. Então, aí é que entra a especialização de função, definindo com mais precisão um tratamento que pode trazer resultados a tempo mais curto. Certo. Porque os antidepressivos em si demoram, em média, 4 a 6 semanas para começarem a fazer efeito. Ah, e se não se acerta com o antidepressivo, corre o risco de perder 4 a 6 semanas em alguém que está sofrendo muito e ter que começar do zero. É. Normalmente essa pessoa vai procurar outros recursos. Pode falar. Assim, não sei se é o caso da Natália, viu, Natália? Não sei se é seu caso específico, mas é muito comum a pessoa começar um antidepressivo e eventualmente, por distração, o médico tem que esclarecer o que são efeitos colaterais adversos, comuns e transitórios, passageiros, que a maior parte das pessoas tem por alguns poucos dias, uns 10 dias, depois a organizar acostumando e acaba, do que realmente é um efeito colateral que a pessoa não vai suportar. E como diz a Natália, também com muita propriedade, é insuportável, o remédio está matando o doente, ou seja, o remédio é insuportável, não suporta o mau remédio, porque ele está ficando pior do que a doença. Então, a maior parte dos antidepressivos, eles realmente trazem alguns incômodos, alguns efeitos que incomodam, mas são sempre transitórios nos primeiros 10, 15 dias. Um pouco de enjoo, tonteira, mal-estar, mas depois o organismo vai se acostumando, depois acaba. E a pessoa não sente mais nada, e aí o efeito terapêutico vai se instalando ao longo de 3, 4, 5, 6, 7 semanas, e a pessoa depois, aí sim, ela fala, não, foi um milagre. É esclarecimento mesmo. As grandes preocupações de quem vai usar um psicofármaco, antidepressivo ou não, são: se produz dependência. Exatamente. Né? Mas os antidepressivos não produzem dependência. Se engorda, né? E aí os antidepressivos, uns mais, outros menos, podem produzir ganho de peso. Ou se produz alguma alteração da libido, do interesse sexual. Isso também pode ocorrer com os antidepressivos, dependendo da sensibilidade, maior ou menor a intensidade. Mas são manifestações, no caso, ganho de peso ou alteração da libido, que são reversíveis. Uhum. E sempre deve-se levar em consideração uma equação entre ganhos e perdas. Quer dizer, para se prescrever um remédio, é preciso que o benefício seja maior do que o custo, digamos, dos efeitos adversos. É. Foi o que ela falou, que ela sentiu o contrário, né? Que o benefício estava... Sim, e aí nesse caso não tem como, né? E a maior parte das pessoas acaba adaptando com um antidepressivo que não gere ganho de peso, que praticamente não altera a libido e que outros efeitos colaterais são transitórios. A maior parte adapta. Algumas pessoas, infelizmente, têm essa falta de sorte. Além dos medicamentos,
no caso a psicoterapia, que você também falou que pode ajudar bastante. Outras coisas no dia a dia, como, por exemplo, a prática de atividade física, pode ajudar, doutor Paulo? Sim, atividade física, tirando honrosas exceções nefastas, ela é sempre boa, ou seja, desde claro, com prudência, se a pessoa já tem algum problema físico, né, cardíaco, com acompanhamento médico, liberação do médico, mas a atividade física, ela é muito boa, né, ou seja, ela entra como coadjuvante aí. Ela sempre é boa, ainda mais para quem tem algum distúrbio de ansiedade. Ansiedade, depressiva, ela é muito boa, né? Desde que, obviamente, feita com prudência, claro. Sempre, mas isso sempre, independente de mim, né? Não havendo impedimento, hoje, mais do que nunca, há um consenso que corpore sano em mens sana e mens sana em corpore sano. Claro. Né? Daqui a pouco a gente volta para responder as perguntas que chegaram de casa, por telefone ou por e-mail. Se a sua não chegou, às vezes ainda dá tempo, quem sabe? Liga para a gente. Transtorno do pânico é o tema de hoje. O nosso telefone de contato é o 3209-0119. E o nosso e-mail é saúde@tvhorizonte.com.br. Agora é hora de intervalo, mas você sabe, ele é rapidinho. Então voltamos daqui a pouco. Transtorno do pânico ou síndrome do pânico, esse é o tema do programa Pense Saúde de hoje. E agora, então, vamos responder as perguntas que chegaram de casa por e-mail e por telefone. A Beatriz, do Bairro Funcionários, eu acho que é mais um outro que tem a ver com os gatilhos que eu havia perguntado anteriormente. Ela gostaria de saber se quando se perde alguém próximo, um parente, enfim, alguma perda, um trauma desse tipo, pode acabar gerando uma síndrome do pânico? Eu diria que pode apresentar ansiedade generalizada em decorrência de um transtorno adaptativo, né? No caso, uma perda. E as ansiedades generalizadas, elas produzem sintomatologia muito semelhante ao pânico. É. Né? Só que aí tem causas no cotidiano, no exemplo, entendi, uma perda, né? Entendi. Porque estão tendo essa linha aí de ansiedade generalizada e síndrome do pânico, né? Sim, porque a sintomatologia quase sempre é a mesma. Talvez o síndrome do pânico, a característica maior seja essa sensação de morte iminente e a tendência a ir desenvolvendo um evitamento de situações sociais. E a ansiedade generalizada, nem tanto. E ela sempre tem uma causa, uma perda, uma situação adaptativa. Mas né? Que também merece um cuidado, uma atenção sem e um tratamento. Sem dúvida nenhuma, né? Só que no caso das ansiedades generalizadas, por exemplo, em decorrência de transtornos adaptativos, como perdas, lutos, às vezes a psicoterapia, nesse caso, dá resultado muito mais expressivo do que no síndrome do pânico. Certo. A Elizabeth, do bairro Cidade Nova, tem 51 anos e de um tempo para cá ela diz que tem ficado muito ansiosa, com boca seca, com um bolo no estômago e deixou de ir a vários lugares, como centro da cidade, o Mineirão. Ela gostaria de saber se pode ser síndrome do pânico ou só uma ansiedade natural. Não, a síndrome do pânico é clara, é uma coisa repentina, um estado de aflição, de uma angústia, de uma aflição intensa em que a pessoa tem a sensação que vai ter um troço. Uhum. Ou seja, uma morte iminente, né? E com sintomas físicos bastante característicos, é coração disparar, sensação de falta de ar. No caso da nossa Elizabeth, da nossa telespectadora, parece assim, são quadros ansiosos compatíveis com um estado até depressivo, ou seja, me parece mais um quadro depressivo em que aquela angústia, aquela aflição da depressão está gerando um quadro ansioso secundário, é muito comum. Aliás, o Paulo tocou num assunto que é importante para, digamos, aprimorar mais o esclarecimento. Quase todas as doenças psiquiátricas podem ser acompanhadas de manifestações ansiosas. Uhum.
E não necessariamente significa que seja síndrome do pânico. Uhum. Quadros depressivos podem ser acompanhados de manifestações ansiosas. Transtornos obsessivos podem, quase sempre, são acompanhados de manifestações de ansiedade, uhum, e de fobias. Então, é preciso, para o leigo, não, mas quando se pensa em diagnóstico e no diagnóstico orientando um tratamento, fazer bem essa distinção, porque são situações semelhantes, mas cujas terapêuticas podem ser diferentes. Ou seja, se houver um diagnóstico equivocado, ou seja, isso é um distúrbio de ansiedade, na verdade é uma depressão, você trata como um distúrbio de ansiedade, usa medicamento para ansiedade, ele reduz, ele passa a dormir, passa a não ficar tremendo, a ficar inquieto, mas continua abatido, apático, causa... desanimado, sem alegria, sem prazer com a vida. Na verdade, a depressão é a verdadeira doença. Entendo. O resto são sintomas secundários, são sintomas consequentes ao estado depressivo. Gleci, do bairro Santa Teresa, tem 60 anos e há 3 anos ela toma citalopram devido a uma síndrome do pânico desencadeada por um relacionamento amoroso ruim. Ela gostaria de saber se agora que ela está melhor, ela pode parar de tomar o medicamento. E pergunta se o medicamento é forte, se é um remédio muito forte, e dá parabéns ao programa. Obrigada e obrigado por participar com a sua história, porque ajuda a esclarecer. Obrigado também pelo elogio ao programa, né? Não, ela teria que procurar o médico assistente dela, ou seja, manter o tratamento. É o médico que, dialogando com a paciente, é que verificará se a pessoa já está em condições de alta. De parar. Né? Então, normalmente... Não. E uma coisa, normalmente não se para a medicação de uma hora para outra. Você vai reduzindo dosagem até parar de tomar e assim mesmo volta daqui um tempo para ver se está tudo ok, ou seja, é acompanhada. O tratamento médico, o acompanhamento médico não quer dizer que está tomando medicamento. Sim. A pessoa acha que tem que ir no médico, tem que tomar remédio. Nem sempre é assim. Quantas vezes eu atendo paciente em consultório que eu percebo que a pessoa não adoeceu ainda, está sob um estresse, mas não está ainda doente. E a gente pede, volta daqui um tempo, faz isso, faz aquilo na sua vida, vê se melhora e volta daqui um tempo para a gente ver se está tudo bem. Vai dar alta, a mesma coisa. Eu diria que nesse caso, pelas crises de ansiedade estarem relacionadas a um relacionamento, poderia ajudar muito o acompanhamento psicoterápico de apoio, até mesmo na retirada do remédio. Ah, tá. O Jorge do Barra Palmares acorda durante a noite com a sensação de que vai ser enterrado vivo. Ele gostaria de saber o que fazer, se tem algum tratamento, algum medicamento, o que ele pode fazer para tirar isso da cabeça, que deve ser uma sensação terrível também, né? A primeira coisa é procurar um profissional especializado, um especialista em psiquiatria e verificar realmente, fazer uma avaliação mais detalhada, ver se realmente ele sofre de um transtorno do pânico ou um outro tipo de quadro de ansiedade ou depressivo. Ou seja, procurar o especialista. Até porque determinados pensamentos compulsivos, obsessivos, compulsivos, podem gerar crises de ansiedade. Sim. Nesse caso, o tratamento do transtorno de base melhora as crises de ansiedade. Como, por exemplo, um pensamento repetitivo de ser enterrado vivo. Né? A Ana Paula mandou por e-mail, diz que há 1 ano sofreu um acidente de carro e nas primeiras semanas ela não conseguia dirigir. Quando ela sai de carro com outras pessoas, ela ficava muito nervosa. Ela começou a dirigir devagar, em volta da casa e assim por diante. Agora, em 1 mês, ela está sentindo suor, tonturas, mal-estar, falta de ar, palpitações e fazendo os exames gerais. Ela pergunta a você se ela pode estar tendo crise do pânico depois desse acidente. A história natural da doença dela diz mais de uma reação ao estresse, um distúrbio de estresse pós-traumático. Né? Agora, esse distúrbio de estresse pós-traumático também pode gerar, pode ser um gatilho, talvez, de um estado pré-mórbido, de uma vulnerabilidade de alguma doença, alguma depressão, alguma coisa, ou seja, depois de muito tempo. Vale investigar. Assim, tem que investigar, que ela teve o estresse pós-traumático, não se tem dúvida. Agora, será que ela, além disso, também está tendo outro distúrbio? Nossa, tem que ser mais rápido, porque o tempo está acabando. A Thaís, lá do bairro Serra, a síndrome do pânico é genética, tem conteúdo genético ou hereditário?
Olha, todos os distúrbios de base orgânica hoje são estudados como passíveis de influências genéticas. Uhum. A Janaína foi diagnosticada com fobia social, contudo, por diversas vezes se vê em casa sozinha, com uma sensação de desespero, acompanhada de falta de ar e taquicardia. Ela fica ansiosa e só se acalma quando o marido dela chega. Seria o caso de transtorno do pânico? Não, a fobia social é outro, é uma doença que tem algumas semelhanças de sintomas, mas não é a mesma doença. Ela teria que procurar um especialista, fazer uma avaliação melhor, ver exatamente o que ela tem. O Bruno foi diagnosticado com pânico e ansiedade generalizada, sente sintomas físicos como dor no corpo, dor de cabeça, nenhum exame, sai nada. Ele teve algumas crises do pânico em shopping, viagem, ele é muito ansioso e no começo ele não queria aceitar o tratamento. Agora está se tratando e gostaria de saber se a ansiedade pode causar esses sintomas físicos, como dor de cabeça, dores no corpo e etc. Pode, pode. A grosso modo, a ansiedade pode apresentar manifestações em todo e qualquer aparelho e sistema do ser humano, simulando toda e qualquer doença. Certo. A Clarice, do bairro Floramar, todas as vezes que ela sente cheiro de produtos de limpeza, água sanitária, formol, dentre outros, ela tem taquicardia, aceleração de batimentos cardíacos. Ela gostaria de saber se isso pode ser síndrome do pânico. Interessante. Eu diria que não. Na verdade, ela tem uma crise de ansiedade desencadeada por um registro... Uma memória olfativa aí, né? Isso. Desagradável. Aí, né? Tem que se pesquisar com mais detalhes, porque, enfim, qual que é a história desenvolvimento desse sintoma? Pode ser qualquer coisa, inclusive o estresse pós-traumático, por que não, né? Dependendo da experiência prévia que ela teve com essas substâncias. Algum trauma na infância que memorizou no inconsciente dela. Nosso tempo acabou, mas o Daniel do Barreiro gostaria de saber se a profissão de policial causa mais estresse. É uma profissão estressante. Para isso, a pessoa tem que ter uma tolerância até maior, né, para esses momentos. Tem que ter um perfil e, obviamente, que vai ter um treinamento para adaptar o perfil dele bem, mas a pessoa tem que ter, por isso se faz tanta avaliação psicológica para adentrar tanto nas Forças Armadas da União, Exército, Marinha e Aeronáutica, com polícias militares, como as polícias federais e civil federal e as civis estaduais. Gostaria de agradecer a presença, a participação dos dois. Infelizmente, o nosso tempo se esgotou, mas é porque foram muitas perguntas e realmente é um tema de grande interesse. Obrigada por se disponibilizarem a vir até o PEN Saúde esclarecer as nossas dúvidas e a dos nossos telespectadores. Estamos chegando ao final do programa, mas gostaria de lembrar a você novamente da campanha Faço Parte. O seu apoio é importante para que a Arquidiocese de Belo Horizonte possa cumprir sua missão evangelizadora. Se você não conhece e não está fazendo parte, ligue em horário comercial para a central de atendimento da campanha. O número é 3209-3559, código de área 31. O PEN Saúde de hoje chegou ao fim, mas você pode rever o nosso programa terça às 5 da tarde e sexta ao meio-dia. Obrigada pela sua companhia e até a próxima. Vamos continuar a fazer juntos o programa Pense Saúde, uma parceria da Unimed BH com a TV Horizonte. Tenha uma ótima semana, até a próxima e pense saúde sempre!